One in a pink, one in a stick. Man, saying she a good. Light, light. Tem maneiro, hein? Pop to the table. Especially. Ah, esse final não pode não, mano. Caralho, caralho, é foda. Mano, hoje eu quero um stack de TikTok, mano. Pra eu ficar uma horinha aqui, mano. Porque a Sofia tá aqui deitada, rapaziada. E não vai dar pra eu jogar por enquanto, tá ligado? Até ela satisfazer aqui, dormindo aqui nas minhas pernas. Preciso de vídeo pra caralho, mano. Não existe. Falei, mano, pintou o gato, velho. Falou um bagulho aqui agora, tá ligado? Eu encontrei um mano não numa sessão de comentário, tá ligado? Não encontrei um mano numa sessão de comentário. Encontrei um mano num vídeo que recomendou no YouTube, num chat de um streamer aí, mano. Só que se eu mostrar aqui na live, vocês vão ficar perturbando, velho. O cara já, mano. O cara já não parece aqui às vezes, mano. Ele já cansou já, tá ligado? Tanta zoeira na cara dele. Aí o outro já tá rindo já. Aí, tipo assim, se eu mostrar essa porra na live, aí que ele nunca mais aparece, velho. Aí realmente ele já vaza já, tá ligado? Já é tiltado, vai além. Então, vamos deixar de boa. Mas, mano, eu, porra. Shinox, nada, velho. Muito melhor, velho. Cê é louco, vocês estão. Ô, papo reto, vocês estão assistindo umas lives ultimamente que eu vou te falar, hein, rapaziada. Puta que pariu, viu, mano. Pelo amor de Deus, que vocês gostam dos personagens. Eu vou começar a falar. Ai, caralho! Nossa, rapaziada! Mano, rapaziada, ó, seguinte, mano. Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Vamos jogar, rapaziada. Vou chamar aqui o mano aqui. Porra, não. Porque, mano, eu falo essa porra, vocês zoam, vocês mandam um pé pensa quando o cara faz isso, mas vocês estão na live do cara, porra. Não é possível, velho. Vocês são puta hipócrita. Please keep your dreams alive. Dreams are something you have to believe in. I'm almost para, mentira, que essa porra é foda. They say stories like this only happen in the movies. I cannot believe it's happening to me. Mom, I just want... Você, vírgula, já disse paneleira, tá bom. O cara que, mano, mas vou te falar, é o cara que mais manda Pepe Pens pra tudo. É o cara que mais reclama de tudo, tudo, velho. Que comparado a bagulho de streamer aqui no chat, de streamer diferente, é o que mais, mano, se parece um clipe de qualquer coisa diferente de ser eu, o cara já manda, já reclama, fala um monte de merda, tá ligado? Aí tá lá na live do mano, é tipo, porra, não é possível, velho, porra, não é possível. Não é possível, velho. Mas daí foi engraçado, mano. Sério, eu ri pra caralho na calma. Thumbs on. Welcome zone, eh? Da puta é um safado. Ele ainda, nem é gameplay dele, esse vagabundo, olha. Cara, olha. Pô, que música é essa, velho?
Pô, nem vou falar, mano. Caralho, eu não aguentei com a marca do fone, mano. I have a question. Ask a question. You should. Answer, I will. Yes or no. Do you support racism? Yeah. Sorvete da Sete Belo. Sete Belo. Do bom. A cor é a cor da bala, gente. Uhum. Né? Do bom, é Sete Belo. A balinha do Sete Belo é bom. Ô, oh, papo reto. Ô, oh, rapaziada, vamos... Pô, mas a cor tá muito cara. Chega de derrete. Já deu. Serve, obrigado pelos 10. Ô, oh, nós precisamos mudar o... Nós precisamos colocar uns alerta novo, hein, rapaziada. Você podia fazer um contest, né? Faz tempo que a gente não faz um contest. É pura bala. É 100% a bala, né? Ó, dá pra ver. Bem rosinha. Vamos tô experimentar. Não, Sete Belo é bom, mas sorvete não pode dar um monte de doença, não, mano? Meu amigo. Cara, impressionante. Impressionante como eles conseguiram reproduzir o sabor da bala aqui. Vou dizer que eu comeria muito disso aqui? Não, não comeria. Tá? Porque, muito doce, vai acabar ficando enjoativo. A própria bala, uhum. Ela não é a coisa mais... Mas é impressionante como eles conseguiram reproduzir o É, porque a Sete Belo é bom, mas você começa várias ali da merda, mano. Enjoa pra caralho, tu começa, porra. Cara, eu tô assustado, irmão. Eu tô assustado como é igual a bala. Só que em formato de sorvete. Tá. Chega de David Jones. Eu tô achando que era um Ramondinho, não, né? Agora que eu li. Nossa, quando a gente vai... Quando tá a família aqui, a gente vai pedir lá um temaki santista ou pizza mesmo, mano. E aí, tipo, eu tô no computador, os caras estão ali, tipo, o nome. Estão lá em cima, ou eu vou lá pro quarto, fico lá na televisão. E minha mãe começa a pedir, velho. Eu começo a falar, sim, sim, sim. Aí eu falo, mãe, não pede isso daí, pede aquele... Mano, eu vou correndo e eu pego o seu... Twisted on my limbs for you. Eu vou dar ban quem mandou esse vídeo, mano. Ô, Natsuki, tu quer tomar perma, mano? Porra, vai tomar no cu. Cook me egg and I give you 100 bucks. Put it on the microwave about 5 minutes. What is heavier, a pound of heavy steel bricks or a pound... Cook me egg and I give you 100 bucks. Put it on the microwave about 5 minutes. What is heavier, a pound of heavy steel Vai bricks estourar. Or a pound of feathers? Bricks. Bricks? Smart girl. Vai smart estourar. Girl. Yeah. Vai estourar. My friend. Ó, oh, o presidente da Coreia do Norte aí, ó. Olá. Bolsonaro e fila da puta. De novo, velho. Que isso, cara? Que é isso, cara? Que é isso, cara? Que é isso, cara? Tem que ter essa música.
Que porra é essa? Now it's 5-3-2. Oh shit! I'm gonna tell you the answer. I'll tell you the answer. Okay. So you take this one out and put it here. Now it's 1, 2, 3, 4. I think I could do that. I'll try one more time. I gave you the answer already. What you mean you gonna try one more time? No, I mean I could do it one more time though. That's what I'm saying. Oh, okay, go ahead. Okay. Let me see. Tá no mid, mano. Oh, não, tá.